E aí galera, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, bora pro Daily Push. E como eu prometi para vocês, sempre tá mudando, nem que seja só uma carta, mas só para alterar. Ó, fazer o seguinte, eu vou pôr aqui, vou alterar duas cartas, tá? Vou pôr o foguete e eu vou pôr o Goblin com dardos no lugar da princesa. Vou deixar o espírito de gelo, que eu quero deixar o deck um pouco mais rápido, tá? Ao invés de pôr o Goblin com dardos e a princesa. Vamos lá. A única coisa é que eu perdi meu dano em área aqui, mas paciência. Só que o Goblin com dardos, vamos ver se eu consigo um chip damage ali. Beleza. Gastou o tronco dele. Conseguimos um dano lá na torre. E os nossos patifes. Beleza, patifão bateu um pouco lá. Vamos pôr o príncipe para estar protegendo. Gastou o tronco dele, né, galera? Então vamos lá de barril. Joguei errado, deveria ter jogado certinho na torre. Ah, não, acabou. É porque eu joguei na frente e falei que tava errado, mas acabou que ficou bom. Acabou que ficou bom. Os nossos patifes. Leva essa cabana aí, por favor. Beleza. Vamos com o nosso príncipe. Espírito de gelo. Jogou bem. O tronco. Deu um predict ali com o tronco. Agora é minha vez de predictar também. Galera, eu não vi que a mosqueteira ficou viva. Eu tava olhando lá o que ia acontecer lá com o exército esqueleto. Já vou pôr aqui porque ele vai vir de gigante real na outra lane, tá? Olha lá. Foi o que eu disse. Beleza, levamos sem tomar nenhum tiro. E eu esqueci que eu tô com foguete, tô achando que eu tô com a bola de fogo. Eu fiz tanto push usando a bola de fogo que eu tô achando, na minha cabeça, tô achando que eu tô com a bola de fogo. Ai, ai. Tá bom. Nossa, um baúzão gigante. Opa! Belezinha. Já vai dando like aí só por causa desse baú gigante. Vamos ver se tem alguma coisa pra doar. Nada. Bora pro segundo fight. Beleza. Peguei bastante valor com aquele último Goblin com dardos ali, galera. Deu, ele hitou. Hitou tanto, mas tanto. Pôr na ponte aqui, ver se a gente consegue um dano de ponte. Ok, conseguimos. Vou sair com o príncipe. Vou pôr também aqui, ó. Abre caminho. Beleza. Não vai ter o tronco agora. Ah, o príncipe ainda não tava no rage da torre. Ah, mas também ele jogou a bola de fogo. Galera. É o 2.6, tá? É o deck de corredor 2.6. Tá na cara, né? E vai vir de corredor, a gente coloca a gangue e o espírito de gelo. Como ele não veio ainda, já vou pôr o espírito de gelo.
Ó, para não vazar elixir. Vou dar uma tronqueba. Vou pôr o príncipe já aqui na frente. Se ele jogar o tronco, aí. Agora ele vai ter que jogar a bola de fogo. Deveria ter jogado na torre. Que caca que eu fiz. Goblin com dardos e espírito. É, galera, tem que ter muita atenção para jogar contra esse DR. Já tá com o corredor na mão. Vamos pôr nosso príncipe. Dividir essa gangue aqui. Vou jogar um pouquinho para trás. Quem sabe ele não erra o tronco, né? Não. Não errou o tronco, coisíssima nenhuma. Jogado um pouco mais pra frente teria sido melhor. Gastou a bola de fogo. Nossa, o corredor dele bateu demais. Bateu demais, demais, mano. Um push só ele fez todo esse estrago. Que deck safado. Olha, o cara conseguiu as 20 vitórias, galera. Conseguiu as 20 vitórias na CRL. Nossa, mas é ridículo também, né, galera? O deck tem muita distração pro meu. Não tem o que eu fazer. O cara tá tirando uma ainda conosco, ó. Jogou o tronco lá em nada, sem precisar. O deck tem muita distração, né, galera? O 2.6. O príncipe não chega, mas nem que a vaca tussa. Só chega se o cara vacilar, se o cara, ou o cara jogar mal. Caso contrário, vamos dar uma olhada no perfil do cidadão, do Prometheus. Ó, o deck todo full, a torre 13. E o cara conseguiu aí as 20 vitórias, galera. Olha, ele não tem grande desafio, não tem desafio clássico, não chegou na Mestre 3, mesmo estando com o deck inteiro upado, inteiro full, com a Torre 13, ele não chegou na Mestre 3, mas ele tem o emote da CRL. Isso aqui tá estranho, hein? Isso daqui tá estranho. Será que esse cara não pagou? O cara tem um deck inteiro full, as torres full, e não chegou na Mestre 3? No entanto, ele completou as 20 vitórias do desafio da CRL? Hã? Geralmente, quem completa as 20 vitórias do desafio são pessoas que estão na campeão, na Ultimate lá, né? Ultimate Champion. São pessoas que estão mais acima, né? Tem também alguns Mestre 3, mas. Estranho, viu, galera? Bem estranho. Na minha opinião, tá esquisito. Mas então, ali naquela partida, o que acontece? O 2.6 ele tem muita carta de distração. E ele tem também duas magias que são muito fortes contra o nosso deck, que é a bola de fogo e o tronco. O tronco acaba com as cartas baits. A bola de fogo, ela destrói os patifes, né? Lá acaba com os patifes. Então, ali, aquela era a dificuldade, galera. O cara tá forçando com tudo que tem. Ele tem um barril de bárbaros, né? Provavelmente. Eu nem sei se ele já jogou, mas vamos pôr um pouco para trás. É, ele tinha, mas ele tava sem elixir.
Acabou jogando bem mais tarde lá, né? Pro nosso Goblin. E vai ter lá o mago elétrico, né? Vou jogar o tronco para que eu possa jogar os patifes. Eu não quero jogar o príncipe. Ele para muito facilmente com os ma com o mago elétrico, ou ele coloca uma peca lá e gera muito valor com a peca. Vou permitir que essa bandida venha. Espírito de gelo pulou. Jogar um pouquinho para trás. Quem sabe ele não erra o barril, né? Não, ele não errou. Leva esse mago, leva esse mago. Ah, o Bárbaro entrou na frente. Vai dar uma batida. Perfeito. Puxar essa bandidinha. Vamos chamar a atenção também do Baby Dragon. O Goblin com dardos ficou fora do veneno. Que bom. Entrou agora. Baby Dragon vai destroçar nossa gangue. Vai pôr o veneno, será? Não deu tempo, ele tava sem. Ele não tá conseguindo rodar o deck na mesma velocidade que nós, galera, pelo jeito. Parece que é por isso que ele tá sofrendo ali. Por aqui pertinho, ó. Aqui a bandida deu dash. Esqueci que eu tô com foguete. Vamos fechar a partidinha. É isso aí, galera. Outra versão muito boa do Logbait, né? Goblin com dardos e espírito de gelo. Colocando foguete aí na equação. Goblin com dardos é um dano one shot fabuloso, né? Fabuloso. Ele faz isso muito bem, né? Ele é uma mosqueteira com menos vida, né? É isso aí, galera. O vídeo de hoje era esse. Já vou pedir que vocês deixem um like, que vocês compartilhem o vídeo com um amigo de vocês. Comentem o que vocês acharam dessa variação do Logbait. Inscrevam-se no canal. Galera, também ativem o sino, o sininho aí no canal. Ativem ele, porque toda vez que eu publico um vídeo, ele já aparece em forma de notificação aí para vocês no celular ou no computador. Já pode estar assistindo. Para quem curte aí acompanhar Logbait ou push do Logbait, quer pegar umas dicas aí, aí já recebe em primeira mão, já vai assistindo e já vai implementando aquilo que aprendeu no jogo pessoal, né, no jogo particular. Comigo é assim, galera. Eu assisto alguns pro players e cada vez que eu assisto esses caras jogando, eu aprendo cada vez mais. Eu trago pro meu jogo, eu faço meu jogo crescer. Eu fui melhorando assim. Beleza? É isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus. Tchau!